kitsunes. Eram como eram chamadas as raposas japonesas, criaturas que existem em nosso mundo, mas têm uma forte ligação com o mundo espiritual. As kitsunes fazem parte de diversas lendas orientais e estão presentes também nos folclores chinês, coreano e indiano. Na antiguidade japonesa, a vida rural era muito presente no dia a dia da maior parte da população. E esse convívio com a natureza trouxe uma aproximação entre os seres humanos e as raposas, dando origem a diversas lendas sobre esses incríveis animais. Na maior parte das vezes, as kitsunes eram vistas como criaturas benevolentes e símbolos de inteligência e astúcia, fazendo jus ao termo esperto como uma raposa. De acordo com as lendas, as raposas são divididas em duas classes diferentes: as Enko, que são mensageiras da deusa Inari, uma divindade da agricultura, da fertilidade e da boa sorte, e também eram responsáveis por proteger a entrada dos templos shintoístas. Sendo assim, as kitsunes poderiam transitar entre o mundo dos homens e o mundo dos espíritos para se comunicar com a deusa. Essa carga de simbolismo provavelmente vem do fato de as raposas viverem em tocas subterrâneas, sendo essas consideradas passagens para o outro mundo. Haviam também as Yako, que tinham um comportamento malicioso e poderiam fazer mal para os seres humanos, atacando os galinheiros e destruindo as plantações durante a noite. A Kitsune desenvolvia novas habilidades conforme ia envelhecendo. Ela aprendia a falar como humano e até mesmo assumir a forma humana. Em algumas lendas, essas raposas assumiam a forma de belas mulheres e procuravam se casar com homens de boas famílias, ou mesmo se casavam por amor verdadeiro, sendo capazes de manter a forma humana por um período de tempo indeterminado. Por essa razão, no antigo Japão, mulheres com comportamento ambicioso ou lascivo também eram chamadas de kitsunes. Essas criaturas também poderiam assumir a forma de espíritos para possuir pessoas e entrar em seus sonhos. Elas faziam uso dessa possessão para poder visitar os festivais de primavera e desfrutar da companhia humana. Uma das características da Kitsune é que ela irá sempre se esforçar para cumprir uma promessa feita aos homens. Segundo os mitos, uma raposa que chegasse à idade de 100 anos desenvolveria uma segunda cauda, e suas habilidades mágicas chegariam a um novo patamar. E após viver 1000 anos, a raposa se transformaria em uma Kyubi no Kitsune, a lendária raposa de 9 caudas. Como Kyubi, ela chegaria a um status quase divino. Além das 9 caudas, seu pelo se tornaria prateado ou dourado. Seria capaz de soltar fogo pela cauda ou pela boca, e ainda poderia ver e ouvir todas as coisas que acontecem no mundo. Caso uma raposa de 9 caudas se tornasse maligna, poderia causar um grande estrago no mundo e muitos desastres naturais como incêndios, terremotos e fortes vendavais são atribuídos à fúria de uma poderosa kitsune. A mais famosa raposa de 9 caudas foi Tamamo no Mai, que foi responsável por causar guerras e desastres na Índia, China e Japão, e quase tirou a vida do imperador japonês Konoe, tendo sido morta em um combate contra dois samurais lendários chamados Kazusa Nozuki e Miura Nosubi. A kitsune ainda é famosa na cultura japonesa, e graças às suas aparições em mangás e animes, a criatura tem fascinado milhões de pessoas em todo o mundo.